Fala pessoal, beleza? Vou continuar o vídeo aí. Tamo aqui na cidade mais alemã do Brasil, Pomerode. Eu gosto de parar aqui e tomar chope de tarde, mas hoje ainda tem mais uns fretes pra fazer ainda. Não dá pra encerrar agora o expediente, tem que trabalhar um pouco ainda. Isso ali é o pórtico, pórtico sul, se eu não estiver enganando. Portal, né? Pomerode, essa cidade é top da galáxia, eu gosto dela. Aqui vai para as rutas, pela rota Enschendel, onde tem aquelas casas naquele estilo ali, ó. Estilo alemão, né? Pega aqui, ó, pra direita. Aí você vai vindo as casas originais mesmo, com moradores dentro mesmo, tá? Só que algumas transformaram em turística, né? Servem até café, colonial, essas coisas. Gasolina que tá mais barata aqui em Curitiba. Aqui quase todo mundo tem descendência de alemão, italiano, assim, os que moram aqui. Ela é uma cidade que, se eles quisessem, mas eu acho que eles não fazem questão disso, eles poderiam fazer igual Gramados, né, lá no Rio Grande do Sul. A própria cidade virar ponto de turismo. Apesar que vem muita gente aqui turistar na cidade. Vem muita gente mesmo. As comidas típicas, a cultura, né? E o lugar mesmo é muito aconchegante e bonito. Mas ela não é assim exclusivamente igual Gramado, né? Gramado é 98% vive do turismo, né? Os outros 2% é funcionário da prefeitura, essas coisas assim. Eu já fiquei nesse hotel aí, ó. Blue Diamond. Ah, não, não é desse, isso é uma clínica. É um outro que fica perto da Caixa Econômica, mas acho que é lá em Timbó, não é aqui não. Pensei que fosse aqui. A igreja. É, estamos passando meio pela rodovia, né? Que não vamos turistar hoje, não. Vamos passar por fora aí. Tem umas alemãs bonitas aqui, viu, gente? Mas eu queria morar aqui só para casar com uma. Mas aqui eles são tipo assim, meio casa só com meio com família conhecida. Era assim antigamente, meu. Hoje não, hoje tá diferenciado um pouco. Chucrute, comeu um chucrute com Eisenbahn. Acho que é isso, cara. Eisenbahn. Ele veio de Porto. Marreco recheado. Eu já comi, eu já filmei, já mostrei pra vocês. Quem me acompanha sabe. Mas eu tava com saudade de vir pra cá já. Mas fizeram ali uns parquinhos temáticos, ali, ó, mundo dos dinossauros. As crianças vão pra lá, né? Tem um zoológico aqui também, nunca fui lá, mas diz que é interessante. Pra não pegar tal da 470 para ir para Blumenau. Lá tem uns carros abandonados lá também. Lá tem uma acho que uma F1000, um Veraneio,
uma Saveiro ali, cabine dupla. Os carros antigos ali. Cheio de radar de 50 por hora aqui, não dá pra vacilar não. Quem vem pra cá tem que ficar esperto, porque aqui é respeitado a faixa de pedestre pra parar pro pedestre. Então se o pedestre estiver ali, a pessoa, eles param o carro. Se você vier me distrair, você bate na traseira. Ó, aqui do lado esquerdo. É uma casa estilo encha, né? Está, tem muita história aqui, né? Você procurar aí, né? Que esse povo sofreu, né? Na época da imigração pra cá. Eles tinham vergonha, tinham, por causa do preconceito, né? Da época do... da Primeira Guerra, os alemães se espalharam pro mundo, né? Então eles falavam escondido alemão, não podia, né? Tinha muito preconceito também. E eles também, de certa forma, tinham preconceito. Hoje já tá tudo arrumado aí, né? Mais ou menos. Tanto mais ou menos, tá louco de bom. Olha essa casa amarela ali, aqui hoje eu acho que sei lá o que que é ali. É tudo bonito, né? Tem um restaurante ali, parece. Estamos passando aqui pro centro, Museu Pomerano. Aqui eu já tomei chope aqui. É bom de noite aqui. E eu fiquei com a van ali, né? Aqui nesse, tem um pátio aqui da igreja. Eu fiquei aqui no museu, acho que é no museu, no teatro. Teatro Municipal. Fiquei com a van ali e dormi ali. Essa área aqui é bem turística, sabe? De noite aí tem bastante turismo ali. Clube Pomerode. Lá meio que já estamos saindo. Mas é muito bom. Eu gosto de vir passear pra cá. Sempre que eu tenho uma vontade, eu venho pra cá. As estradas, a rodovia gostosa de ir. Bonito de vir pra cá. Paisagem, né? Eu sou daqui, viu, gente? Pra quem não conhece, eu nasci aqui perto, né? Não é aqui, né? Mas é na região aí. Nasci. Fui registrado em Ibirama, né? Perto do Rio do Sul ali. Então, são tudo da proximidade. Com fome, gente, eu não almocei. Ainda bem que eu tomei um café bom hoje. Eu achei um lugar lá perto de casa que tem uns risoles de camarão. Eu fui lá só pra comer de manhã. Comi três. Nossa, mas é muito bom, bem quentinho.
estrada aqui, bem gostosa. Você ficar olhando as casinhas do lado, enfeitadinhas. Época da primavera, então, é um show à parte, né? Por causa das florzinhas. Só que eu não vou filmar toda, não, gente. Senão eu me embanando tudo aqui. Eu tenho que chegar rápido lá. Olha o Fusca aí. Acho que esse aí é da geração do Itamar, né? Aquele presidente Itamar Franco, né? Isso aí eu acho que deve ser... É daquela época. Isso deve ser o 85. Carro bom também, né? Não tem conforto, mas... Pra andar aí na roça, no mato, não tem um carro melhor. E a manutenção, né? Manutenção boa demais. É lá na Suíça, vale uma fortuna. Se tiver um conservado bem bonito, bem arrumado, tipo esse de colecionador, você troca numa BMW lá. Engraçado, né? Do lado da Alemanha e lá é caro. No México também tem muito, já fabricou muito no México, né? Lá na Suíça não fala Fusca, lá se fala. É francês, né? Pelo menos no cantão francês fala coccinella. Coccinella. Sabe o que é coccinella? É joaninha, aquela joaninha. Ela realmente ela parece uma joaninha, né? Aqui no Brasil também, né? Quando esses Fusca era viatura de polícia, chamava de joaninha, né? Tá vindo a joaninha lá. Ali é guerreiro. Já tive Fusca. Gostaria de ter tá, o outro, mas cara, ter dois, três carros, sei lá, não vale muito a pena por enquanto, né? E é bom pra sair no parque, dar uma passeada, andar uma volta, dá pra ir não, você vai daqui, você não tem aquele churrastei lá que andava o mundo inteiro com Fusca desse? Só que não tem conforto, né, gente? Vem lá, vamos ver, é seco, é duro, a não ser que você modifique, né? Mas é a questão da manutenção, né? Sim. Um alicate, um arame, um platinado, vai longe. Aqui tem lugar para fazer camping, ó. Diz que tem muitos turistas aqui. Vem com motorhome, com carro, você pode parar ali, viu? Eu não sei, gente. A gente parece que se conecta a algum lugar de alguma forma, não sei. Se são vidas passadas, pra quem acredita nisso, sei lá o que. Mas eu me conecto demais com esse lugar aqui. Pra mim esse lugar aqui é mágico. O ar, tudo. E além do mais é bonito, né? Convenhamos. As casas tudo plantadinho de rosa, de flor.
primeira casa em Sheimel aí, ó. Esquerda. Dia bonito, rapaz. Pena que eu não tô passeando, tô trabalhando, senão eu parava para tirar foto das casas, mostrar mais os mais detalhes aí. Bonito demais, né? Até daqui a pouquinho eu volto, gente.